coisa aqui, galera. Você tá vendo? O time morreu, matar mais é bom mesmo. Você me diz, você ia tirar, você tem que ir na minha base, velho. De onde você tem que ir? Não é mais não, aqui. Olha, volta, eu vou me examinar o senhor. Isso, tem mais de 7 anos. Thank you.
Det låter vi stå i dag.